Cadê a arma que você falou? Não. Kit. Ah, já peguei. Reload. Vou usar munição, velho. Sem bala. Uau! Agora vai vir. Boomer? Boomer. Não morreu. Pegou o Rocher. Reloading. Rocher é todo um pau ali, é todo. Reloading. I'm reloading. Ah. É, eu também. This way, guys. Olha os carros, hein? A gente tem aqui. Watch out. Club here. Ouvi um bagulho aqui. Qual é o Witch aí? Ah, acho que será que é esse aí? Aqui, ó, tá atrás de você. Falando. Não, velho, deu. Putz, eu entrei num lugar sem querer. Bora. You do that again, I'm not gonna next week. Na testa, mano. Cadê a Eagle? Cadê tudo, mano? Tô quase sem bala, velho. Quer dar uma explorada? Vamos, com certeza, velho. Lotov. Bilhar. Grabbing a bio bomb. Bio bomb. Ah, credo, mano. Bem estilão o grito. Search these rooms. Might be something we can use. Reloading. E aí? Ó. Yeah, somebody don't need these. Oh, isso é o Witch, velho. Oh, yeah. Acho que a gente voltou? Voltamos, hein? Acho, é, voltamos, bota. Jogamos aqui, eu acho. É. Opa! Nossa, mano, você foi seco, hein? Silêncio, né, velho? Pra quem tava na guerra até agora. Ó, oh, Smoker. Smoker Boomer. Ah, chargerzão. É, sniper, você tá vacilando, hein? Onde? Não sei. Não morreu, véi. É pra cá. The fuck? Muita pouca munição, véi. Se tiver tanque. É boa arma, game. Pronto. Oh yes, M4. Oh yes. Boa. Melhor que nada. Cadê? Ah! Oh, freak! Cuidado com os carros, cuidado com os carros. Nossa, morreu. Ah, caramba. I'm right now, yeah! You got it, boy! Jock. Hey, I'm reloading. Stop him. Jurei que era o tanque já, né? Também, velho. Chapei já. Cuidado. Pode descarregar um pente, munição. Uhum, cuidado, cuidado. What the fuck? É, cuidado, tem uns carros.
Um outro aqui, ó. Olha bem pra cima. Oh, Charles, tá chato. Reloading. Tem mais, vai cair mais. Olha lá. Grab it a shot. God damn it, quit fucking and let me heal. Alright, now I'm back. Joga isso? Não, mano. Não. Aqui, ó. Tem que dar pra escalar isso aqui. Vamos lá, velho. First aid. Como não? Get ready. Não é pra aqui não, não é pra aqui não. É pra aqui, ó. Ali em cima, tá vendo? Nossa, velho. Go! Would you mind not shooting me, please? Yeah. Reloading. Só gol. Dois Hunter. Reloading. Que? Boa demais. Check the rooms. Check the rooms. Me avisou. Battles here. Ah! Me ferrei muito. Você sempre vai pra frente, mano. Por quê? Toda vez que ele joga o speech, a gente se separa. Man, it is lucky we bought the park and got every ride to ourselves. You know, that was the third thing I was gonna do if I ever won the lottery. Louco, hein, mano. Será que é aqui? Reloading! Oh, é. Hey, watch out! Aqui, ó. Oh, safe room. Mud people? Reloading. Mud people. Charger. Die! Ah! Putz, velho. Oh, Hunter é foda, mano. Reloading. Reload. Tem nada, mano. Não é que presta. Fecha aí, mano. I'm starting to like you.